Educação, uma lição de vida é uma realização do presidente da Frente Parlamentar de Educação, deputado federal Alex Canziani, em parceria com a Prefeitura de Londrina, através da Secretaria Municipal de Educação. 10 alunos, 10 professores e 5 diretores da rede municipal de ensino serão contemplados com uma viagem ao Parque Aquático em Itupeva, São Paulo. Das 85 escolas municipais, 66 estão concorrendo ao prêmio, totalizando mais de 1.200 alunos. Como pré-requisito, os alunos participantes devem cursar o 5º ano do ensino fundamental da rede municipal de educação, ter médias bimestrais acima de 7 em todas as disciplinas durante o 2º e 3º bimestre de 2015 e 85% de frequência presencial nas aulas. O professor poder ir junto é extremamente importante nesse projeto, essa possibilidade não só da premiação do professor, mas que ele acompanhe seu aluno para que o pai tenha segurança. Então essa é a importância também. Então ele é um projeto muito bem pensado, muito bem amarrado. Também acho que são quase 12 anos de projeto, né? É a sexta edição a cada 2 anos, então já é um projeto que cada vez ele é construído de uma forma melhor e mais completa. Então parabéns a todos vocês e que a prefeitura realmente, né, sempre... O prefeito gostou do projeto no primeiro dia, né, prefeito? No primeiro dia ele gostou, porque ele é a favor da meritocracia, né, prefeito? Ele acha que a gente tem que sempre promover aqueles que se esforçam, né? E esse é o grande... Então, essa parceria é uma parceria de muito valor para nós. Então, parabéns a todos, muito obrigada. E dizer o seguinte, gente. Esse projeto acho que faz a diferença na vida, principalmente das crianças. Aquilo que você falou, Douglas, os outros também falaram, aquilo vai marcar a vida de uma criança. Isso vai levar para uma vida inteira, isso vai fazer a diferença na vida dessa pessoa. Não só aqueles que foram viajar, e aí não vão poder ir todos, mas aqueles que participaram vão saber que valeu a pena se dedicar, valeu a pena se estudar mais, porque isso vai fazer a diferença, não só na escola, mas vai fazer a diferença na vida de cada um de vocês. Por isso, gente, muito obrigado pela presença, muito obrigado pela participação de cada um de vocês, muito obrigado, crianças, pelo estímulo, pelo trabalho, pela luta, pela dedicação, e tenha a convicção, é através da educação que vocês vão ter um futuro brilhante, e eu não tenho a menor dúvida disso. Ainda mais com professores, professores comprometidos e diretores que nós estamos aqui. Então, parabéns a todos, sucesso, e que seja mais um grande evento, a saída para Campinas, que vai ser um dia? 8 e 9 de dezembro. Parabéns, que vive o projeto Conhecer, que vive o projeto. Quero agradecer, deputado, e dizer para vocês, do meu susto, esse ano, minha escola vai de novo. Porque triplicou o número de alunos participantes. Então, parabéns pelo incentivo. Ao fazer o sorteio ontem, foi festa na escola, para qual aluno viria me acompanhar. Então, hoje, a hora que nós saímos, foi todo mundo aplaudindo e desejando boa sorte. Parabéns pelo incentivo. E ó, médias que tá lá 70, mas foram muito melhores, 80, 90, tudo nota muito boa, muito boa. Português, matemática, ciências, história, geografia, eu tiro o chapéu pra vocês, viu? Mas você sabe como é que me chamou a atenção? Meninada, tudo nota acima de 7, né? E média acima de 7, nota sensacional, vocês estão de parabéns. E sabe o que eu fiquei pensando? Será que não tinha que ter prova para político, não? Tinha que ter um jeito de avaliar a gente assim, com precisão, né? Tinha que ter. E daí o que vai bem, né? Sei lá o que acontece, mas tinha que rolar alguma coisa. Eu não sei como é que faz. Mas a gente, só esse negócio de voto, campanha, é pouco mesmo. É injusto até, né? É injusto, a meninada aí, um esforço danado, né? Tem que mostrar a prova, tem gente para corrigir, compara, tal, não sei o quê. E a gente aqui, né? Tô falando da minha parte aqui, né? Uma avaliação muito, né? Muito frágil, né? Muito subjetiva. Tinha que ter mais objetividade para avaliar os gestores, né? Vamos ver se atinge as metas, vamos ver se as prioridades são realmente aquelas que a sociedade espera.
E a gente tinha que encontrar um jeito de fazer isso. Daí o Alex falando da escola do Lema, né? Esse projeto do Lema, que é o maior empresário brasileiro, um dos maiores empresários do mundo, né? Cara muito bem sucedido, que investe em educação de alto nível também, ensino superior, concorrente aqui do nosso setor. Mas, e que a gente tinha que ter algo também voltado, né, à formação dos políticos, né, dos gestores públicos, de uma maneira mais... Ter essa oportunidade para a gente também, né? Os secretários, né? Para realmente se aprimorar e poder devolver à sociedade com mais qualidade aquilo que ela nos delega, né? Que é a responsabilidade de administrar cidades, estados, municípios, lutar no Congresso, né? Lutar no Congresso. A gente tem uma percepção muito legal, por exemplo, do trabalho que os vereadores vêm fazendo, do trabalho que o Alex vem fazendo, que o secretário, a secretária, o pessoal da Secretaria da Educação. A gente realmente precisaria pedir de uma maneira diferente. Agora, o Alex, eu vou abrir um capítulo à parte aqui, para, novamente, vocês estão acostumados, o pessoal, as diretoras, professores que vêm aqui em solenidades, que eu faço questão absoluta de deixar registrado aqui, que é a parceria incondicional do Alex com a educação e com o município de Londrina. Realmente é... Esse projeto aqui, então, é um sonho, né? A gente vê aquele vídeo lá, quem não se emociona, né? É muito legal. E o que está contido nesse programa, né, que foi muito bem colocado aqui, acho que pela Janet, né, que é fazer que vocês, né, alunos aqui, percebam que o esforço gera resultado, abre portas, né? A educação, né, caprichar na escola, abre portas na vida, abre oportunidades, dá chance para a gente ter uma vida diferente, uma vida melhor. E é por isso que é tão importante o trabalho que a Secretaria da Educação faz, e aí os professores e diretores, a quem eu aqui, em nome da cidade de Londrina, agradeço. Agradeço, porque eu tenho muita tranquilidade de realmente falar muito bem de vocês em qualquer lugar que eu for. E aí eu defendo o nosso sistema municipal de ensino, a qualidade do ensino que é prestado, o esforço do professorado aqui de Londrina, das diretoras, porque eu sei que faz diferente. Eu sei que é algo acima das expectativas da sociedade como um todo. Vocês entregam mais do que a sociedade espera, é verdade mesmo, e sabe o que está acontecendo, né? A sociedade às vezes não sabe o quanto vocês são capazes, eficientes e entregam para a sociedade, em especial naquilo que é o que a gente tem de melhor na sociedade, que são as nossas crianças. Então, queria deixar aqui os parabéns, os agradecimentos, os cumprimentos, e parar de falar rápido, porque a gente tem que sortear e vamos ver quem vai viajar, né? É verdade. Valeu, gente. Muito obrigado.